Na frente da entrada. Pode ser? Quer que desliga a câmera? Pode deixar? Mas você tipo tá pegando hoje pra fazer isso ou você faz direto? Não, você... primeira vez. Primeira vez? Tô esperando! Oxi! Tem que esperar o pessoal sair da frente, né? Como é que eu vou passar? Vou botar do lado da outra aqui. Cadê? Tô achando que é Rio de Janeiro essa porra aqui, né? Beleza, bom saber. Rio de Janeiro ou não? Não, não é não. Vocês têm tirando a moto de giro no sinal vermelho com três voltando atrás de você. Não, tamo brincando aqui. A gente não tirou de giro não. Ah, não tá, não. A gente acelerou, só porque o parou. Tem jeito, tá bom, fica tranquilo, mano. Fica tranquilo. Fica tranquilo. Coloca levantado, elegível, beleza. É danada. Quadro. Boa tarde, amigo. Ah. Sim, senhor. Vai tirar a mochila? Aqui dentro da mochila? Vai tirar. Sim, senhor. Ah, documentação. Eu tô indo até um trabalho pra levar, pra pegar minha capa de chuva e tal. Aqui dentro tá minha documentação, porque essa moto, em março desse ano, também tá aí o... Isso. Isso aqui é o quê? Isso daí é pra câmera aqui, ó. Embaixo tá a bebida, essa tá as documentações da... O boleto, o documento da moto aqui, mas o documento do furto e roubo, que eu preciso levar na cidade da polícia. Pode estar postando como roubado aí? Ainda sim. Se o senhor pesquisar, tá assim. Aí eu tomei até a dura do Batata, que eu chamo ele de Batata. Que herói. Isso. Aí ele foi com. Tá com a habilitação, ó. Oi? Tá com o documento? Sim, senhor. Tô com a habilitação, documento da moto. Aí, rapaziada! Liberado da dura. Eu não sei se eu fui multado não. Até então, né? O cara pegou minhas coisas, verificou, não deu em nada não, né?
quadro louco aqui, rapaziada. Boa tarde, Jeff. Pode ficar à vontade, Jeff. Pode ligar a moto, por favor. Posso. Eu não posso desligar, não, que tá ruim que só pra ligar, Jeff. Pode ser? Bota no descanso aí da cidade, por favor. Beleza. Tá ruim que só pra ligar, se desligasse pra ligar de novo era bronca, mano. Até mais, viu? Tchau, tchau. E aí, rapaziada, enquadrozão louco tomei aqui agora. Cê é louco, é? Estralou, viu? Mas, mano, tá vendo aí como é bom o cara ficar tranquilo, pai? Pedir o telefone, tá ligado? Pedir o celular pra consultar, pra ver se não tá roubado. Mano, o cara que é cidadão, o cara não tem que ter medo de blitz não, tá ligado? Ficar de boa, troca ideia. Tem que fazer a rotatória e virar na outra. Revistar? Vai tirar do capacete? Vai revistar? Eu tenho. Você vai dar dor de cabeça com você ainda, que você não consegue regularizar com você é mobilete. Eles pegaram um pouco tipo, no pé do... Mas pegaram por um motivo, porque a dele é motor de 100, então ele tava errado. Eu tô com motor de 50, então eu tô certinho.